O Furi aqui em casa ele é fiscal de compra. Sempre que chega uma sacola nova, ele tem que ir lá e verificar, para garantir que tá tudo apropriado para o consumo humano. É um serviço assim, de extrema importância, indispensável. Depois que as compras receberam o ok do Fúria, aí vem o segundo fiscal, que é o Poncan. O papel do Poncan é garantir que eu tô guardando as coisas no local certo. Mas a história que eu quero contar não é da fiscalização nem dos fiscais, a história é sobre o meu erro. Porque vejam bem, no geral eu gosto muito de frutas cítricas. Então você veja que tem várias sacolas ali com laranjas e similares. E eu guardo todas elas na gaveta. E tava o Poncão fiscalizando as frutas e querendo deitar na gaveta, querendo ficar ali, morar na gaveta. E aí eu virei pro Poncão e falei, este não é o seu lugar. E removi o Poncão à força. E foi nesse momento que o Poncão apontou meu erro. Porque se tem laranja, tem mexerica, tangerina, por que que não pode ter Poncão na gaveta? Não soube dizer, fiquei confusa, perdi o argumento, o Poncão ficou na gaveta. Agora, pra quem não entendeu a piada, ó. Alguns nomes mais comuns para essa fruta são tangerina, bergamota, mexerica, poncã, mimosa, fuxiqueira